Fala aí, pessoal. Muito boa noite. Muito boa noite. Pessoal, seguinte, eu tava com um bugzinho louco aqui na live. Aí eu acabei entrando pra ver se tá tudo certo, porque aqui não tava tudo certo. Fale pra mim como tá. Boa noite, como estamos? Mestre, velho, eu quero um plugin que muda as cores dos nicks de todo mundo, sabe? Pessoal, porque tá todo mundo verde, cara. Muito boa noite pra todos vocês, galera. E aí, Lanwat. E aí, Mestre dos Jedi. Muito boa noite, pessoal. Muito obrigado por estar aqui. Galera, o que tá rolando? Nesse fim de semana vai ter o Treta, tá? O Treta é um dos maiores campeonatos de Street Fighter aqui do Brasil, organizado pelo meu amigo Giovanni e algumas outras pessoas aqui em Curitiba. E eu tô um cocôzão ambulante no Street Fighter. E aí eu vou tentar essa semana voltar do trabalho vários dias e fazer uma live um pouquinho mais focado no treino, tá? Todas as últimas vezes que eu joguei Street Fighter com vocês, mano, que delícia de nick. Tony Fooddex. Seja bem-vindo à live Tony Fooddex. E aí, LastBR, e aí, Team Infinity Brasil, como é que vocês estão, pessoal? Então, todas as últimas lives que eu fiz de Street Fighter foram bem zoadas, eu falei muito com vocês, troquei muita ideia e assim... Quanto mais eu jogo os outros jogos, quanto mais eu zoo no Street Fighter, é fato que o meu nível só abaixa. Então a live de hoje, eu vou tentar jogar o máximo possível, treinando. Seja bem-vindo, Marte Metal. Muito obrigado, cara. Seja bem-vindo à primeira live minha. Eu espero que convença você a clicar nesse coraçãozinho, seguir o canal e usar o aplicativo para você saber quando a live tá no ar, tá? Então é isso aí, galera. Eu vou jogar hoje focando em treinar, tá? Eu vou conversar com vocês, eu vou ler o chat, mas eu vou tentar fazer algumas FT10 com alguns amigos meus de níveis diferentes pra treinar o máximo possível. Valdeir, olha ele aí, Valdeir. E eu tenho novidades massa, galera. Muito boa noite, muito obrigado, seja todo mundo bem-vindo. Lanwat, Mestre dos Jedi, Tony Fooddex, Vinícius, BR Fist, ele mesmo, LastBR, Marte Metal. E aí, Valdeir, beleza? Valdeir, o responsável pelas artes aqui do jogo. Sai, o que achou do Urien? Cara, eu ainda não tenho muitas opiniões formadas, porque desde que ele saiu eu não tive a oportunidade de jogar. Curitiba tá frio como sempre, a noite tá só começando. E a gente começa hoje aqui uma FT10 contra o DSK. A live de hoje... mais de treino. Vamos lá. Tá frio, velho. Nossa, tá frio, velho. E aí, Rodrigues Reis, tudo certo, velho? Beleza, e aí, Guilherme de Lacerda? Guist, vamos jogar, Guist, hoje é o dia de jogar. Eu tenho 3 nomes na lista já pra hoje. Graças a Deus, não tomei. Vamos jogar, Guist. Então, Guist, é que eu já avisei a galera que hoje era uma live de treino e tal. Saudades, Guist. Está jogando de quem, né? Muito boa noite, galera. E aí, Rodrigues Reis, tudo certo? Galera, eu tenho uma novidade muito legal pra falar pra vocês. Uma novidade muito legal mesmo. O computador da live vai sair esse ano. Eu nem acredito que eu tô falando isso. Mas vai dar tudo certo, graças a algumas ajudas de vários amigos, graças ao suporte de vocês, graças às doações, né, de algumas das pessoas, principalmente o Julian. Vai sair computador esse ano. Puta, errei, velho. Mano, tá um frio do cacete. Rashidão pistola. Peguei, rapaz. Okay.
Aptidão pistola. Beleza, bora jogar, Geist. Nossa, eu vou tomar um pau, velho, de Kami, velho. Pessoal, sejam bem-vindos, muito boa noite. É, a cada 5 lutas aqui eu vou ver se eu consigo passar alguns recados, tá? Eu passei o recado do PC. E, mano, vai ser um PC legal, velho. Nosso querido... Mano, o PC vai ficar massa. Não é igual do PC do Terry Crews. Ó, já comecei a fazer um negócio que eu faço. Eu ganho uma luta. Aí eu começo a jogar um pouquinho mais displicente. Esse é o meu maior problema. Não sei se alguém viu, teve uma entrevista com o... Momoshi recentemente. Ele falou que ele joga horas e horas a fio. Nossa, teu cu. Por que que ele joga horas e horas a fio, velho? Por causa dessas coisas. A gente tem muitos problemas assim no Street Fighter quando você... Vai poder, Bill CLP. A primeira coisa que eu vou falar, eu já vou fazer o seguinte. Quando eu montar o PC novo, eu vou comprar o Street Fighter V no PC e as lives de Street Fighter especificamente eu não vou fazer mais no PS4. Então eu não vou ter mais o problema do atraso que a minha placa causa. Então eu vou poder ouvir música, vou poder abrir vídeo com mais tranquilidade, vou poder jogar jogo de GPO com a galera. Vai ficar um pouquinho mais fácil. O mais precisa aprender é o anti-air com um chute fraco em pé. Mano, precisa parar de apertar botão que o DSK adora essa porra, velho. Tudo pra ele é... Danada de dança, porra. Tudo pra ele é plexus, velho. O cara gosta de plexo. E essa é a melhor coisa que você pode fazer de jogar contra vários caras. Ixi, velho, o que aconteceu? Bugou geral? Bugou a internet? Bugou o street? Vocês estão vivos? Vou ter que colocar blusa hoje, velho. Terei que colocar uma blusinha. Tá frio. Tá frio. E aí, caiu o sol da SK? Vocês estão me ouvindo? Se você está me ouvindo, diga. Gosto de mantinha térmica. No chat. Fugi, entendeu? Fugi do DSK. Ele foi ganhar, aí eu dei um... Hã! Tá ligado? E aí, Nelson Seco, beleza? Um alô aí pra galera de São Paulo. Valeu, Nelson Seco. Seja bem-vindo. Mano, eu vou ter que pegar a blusa mesmo, velho. DSK deu rage quit, exatamente isso. Então, o que eu tava falando, velho? Eu tenho alguns recados. Gosto de plantinha térmica. Valeu, Arthur Cacheta. Obrigadão pelo teste, cara. Mano, eu vou jogar essa e vou lá pegar a blusa, velho. Tá frio, mano. Tá frio. Devia ter alongado. J-Rapsk HK. Esse é o cara. Me gusta la mate térmica. Bienvenido, Black Jeff. Muy bienvenido. Isso é muito difícil fazer. Não dá parry não, mano.
Esse é o famoso só porque você quer, entendeu? Só porque você quer. Ele salvou o placar. Boa. Caralho, malandro. Será? Vou arriscar. Então, Bill CLP, eu não joguei com o Uri ainda. Tô jogando bem pouco. Errei o botão 10 vezes. Pô, do seu direito fazer isso, né? Tá no seu direito. Tá no seu direito, entendeu? Pera aí, vou pegar a blusa. Galera, me dá um segundo. Pera um segundo que eu tô pistola. Tá muito frio, velho. Tô aqui, pera aí. Bate não, DSK, tô colocando a blusa. Amistoso pode. Amistoso a gente pode começar. Colocar a blusa aqui, entendeu? Ah, papai! Beijo na boca, viado. Bora. Começou as doideiras do DSK. Começou as doideiras que é jogar com o DSK. A internet dele é isso aí, ó. Boa. DSK, precisamos... Meu querido. Acho que precisamos voltar na janela do game, viu? Ele salva mesmo... Uma das coisas que eu mais não gosto desse jogo. O cara pula. Eu quero aprender a... Esse dá dano, hein, Brasil? Esse dá dano, hein? Tem um rosto no jogo. Boa posição. Vai encher no reverso. Tonteou o bagulho. E aí, sarda Hitmire. Sarda do rolê. Pessoal, muito boa noite. Meu nome é Guilherme Sarda. Tô aqui jogando Street Fighter V. Esse fim de semana acontece aqui em Curitiba o Treta, um dos maiores campeonatos Street Fighter do Brasil. Eu terei o prazer de narrar o jogo nesse domingo. E restaurar som. Não quero restaurar som, quero tirar som.
Não, então silenciar mensagens. E além disso, eu jogarei o treta, né? E pra isso, como eu tô há muito tempo sem treinar Street Fighter, eu tô jogando um pouquinho aqui de Street com alguns jogadores hoje, tô jogando umas melhores de 10. Tivemos que reiniciar a primeira partida, então eu não sei quanto que está. Essa primeira é melhor. Arthur Cacheta, eu sou de Londrina, meu velho. Tava aí esse fim de semana. Mas eu moro aqui em Curitiba já há um ano e meio. Que eu mudei pra trabalhar aqui. Tá bom, Deska. Entendi o que você quer já. Dá pra virar ou não? Dá pra virar ou não? Não dá. Não dá. Desse jeito não dá. Mano, eu preciso tirar a porra do som desse WhatsApp, velho. Toma, rapaz! Toma soco na boca aqui, ó. Fatiada. Nesse fim de semana eu vou, inclusive, hospedar alguns jogadores aqui de Street Fighter, hein? Começou os teleportes do DSK. Como é que eu fecho, velho? Ai, ai, quanto que tá, velho? 2-1? Não, tinha que tá uns... Ainda não, Vander. Ainda não treinei contra o Urien. Joguei muito pouco contra o Urien. Galera, boa noite. Seja bem-vindo aí todo mundo que já chegou. Se você está curtindo a live, se você curte a live, segue o canal. E dá beijo na boca. Vai, vem a magia agora. Magia vem agora. Entra, Guilherme de Lacerda. Esse campeonato entra na Capcom Pro Tour. Cara, eu tô jogando errado, eu acho, essa match. Na verdade, eu tô arriscando muito pouco. Eu tô com o meu jogo... Eu tô com o meu jogo enferrujado, sabe? Ótimo, Punish. Viu o que? Caiu a conexão? Alguma coisa? Porra, velho! E aí, Mr. Dark, beleza? Oh, muito obrigado, Mr. Darkness. Seja bem-vindo aí, cara. Ai, ai, ai.
Now it's time to begin a transformation. Guilherme Sarda, he must accept the final frontier of his decision. But first, he has to find... Notificações sem sons. Obrigado, WhatsApp. Começa agora. Começa agora. O verdadeiro modo Guilherme Sarda de jogo. Valeu, galera. Normalmente as minhas lives são um pouquinho mais zoadas, mas eu tô há muito tempo sem jogar Street Fighter. Então eu preciso dar uma treinadinha. Tá bom. Rolou os eventos X2 já. Mano, olha essa conexão com o DSK. Conexão com ele com as AP. Sarda, tá difícil esses reversos, hein? Quais reversos, Rebuzi? Os reversos do... Do... 10k? Boa, moleque. Boa. Nossa, o que foi isso, velho? E aí? Tô. Ó, os seguidores aí, as pessoas que estão assistindo. E aí, gente, tudo bem com vocês? Estão me ouvindo, né? Então, acho que estão ouvindo. Mas fica safe, rapaz, é isso. Gente, ó, só vou dar uma coisa, falar pra vocês um negócio. Cuidem para quem vocês falam aqui. Ixi Maria. Muito cuidado. Ixi Maria. Para quem vocês falam as coisas. Ixi Maria. Tem pessoas que podem parecer boazinhas. Se elas realmente querem. É fazer isso que o Rashid fez no jogo. Elas querem te fuder. Entendeu? Precisamos conversar então. Ok. Moleque! Eduardo perguntou: vocês são um casal? Sim, Eduardo. O que nós mais somos é um casal. Eu não acredito que eu consegui acertar aquele crush counter ali. Acho que vale, Falcon. Acho que vale. Se você pretende jogar online, cara. Se você não pretende jogar online Street Fighter V, não vale, velho. Se você não pretende jogar online, vai na casa do amigo seu. Zero modo história em 2 horas. E... É isso aí. Mano, o DSK é o seguinte. Ele faz uma parada que eu não posso... Eu preciso jogar com outro Ryu. Assim que eu terminar com ele. Ele faz uma parada que a maioria dos Ryus não fazem. Ele aperta bastante botão. A ponto de que ele se entrega um tanto considerável a... Parei, eu esqueci os setups. Nossa, eu tava com setups sinistros, velho. Se eu errar. Ah, moleque, viva o Paulo Web. Viva o Paulo Web que me ensinou essa putaria. Olha, defendeu tudo isso, velho. Defendeu tudo isso e me levantou no Horis. Aí não pode, tava galo, a partida era dele. Merecia ter defendido tudo aquilo ali. Mano, e até agora eu não dei um chute fraco em pé de anti-air, que é o que eu tô aqui pra fazer. Pô, vai dar pé nisso? Tanta coisa melhor pra você dar pé. Ó, chute fraco em pé ali, ó. Chute fraco em pé, velho. O Rashid é chute fraco em pé. O que que esse boneco faz? Ele dá chute fraco em pé, é isso que ele faz.
É isso que o Rashid faz. Agora eu faço isso? Eu não faço, por quê? Porque eu sou um pedação de cocô boiando na privada naquele sábado à tarde. Ele não trocou de lado agora, né? Ah, filha de uma puta. Ah! Filha de uma puta. Nossa, velho. Nossa, eu tô a fim de xingar hoje, velho. Ô, mano, o frio hoje, velho, tá encolhendo o pinto, velho. Tá encolhendo assim que o bagulho fica parecendo um amendoim, velho. Tão pequeno, se esconde atrás do saco, velho. Ah, é, o que que eu vou fazer, velho? O que que eu vou fazer contra esses caras que levantam com o botão de 3 frame? O que que eu vou fazer, Falcon? Você pretende jogar online? Fala pra mim, Falcon. Power Knights. Fight. Isso desse cara. Ah, toma, Apollo G-Man. Toma, aperta botão aí que toma counter, velho. Contra botão de 3 frames, gol Uri, hein. Falcon, já tem um modo arcade similar, tá? Ele não é um modo arcade padrão, mas ele já tem, boa. Melhor ainda que ele se colocou no canto. Boa. Ali ele fez certinho. Ó, o legão louco. Morri. Morri, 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 morri. Arthur Caixeta. Bem-vindo, galera. Todos vocês já seguem o canal? Você já clicou nesse coraçãozinho maravilhoso que se encontra na interface logo abaixo do vídeo? Clica pra gente ouvir aquele barulhinho do Terry Bogard. Mano, ó. Um pouquinho frustrante jogar contra o PSK. A conexão dele é muito instável. Então coisas que fazem a diferença, sabe? Ah, errei? Puta, errei o bagulho ali, velho. E aí, Batata, beleza? Queria entrar de cabeça no online quando tiver um controle arcade. Falcon, se você jogava no arcade já, cara, beleza. Agora, se você tá achando jogar Street Fighter no sentido, no controlinho ser tenso, Street Fighter é tenso, tá? Pessoal, será que as notificações não estão funcionando? Não estão funcionando! Tivemos vários seguidores hoje! Valeu, Arthur Caixeta. Apareceu na tela pra vocês? Lorion, Gist, Rafa Bova, Rebuzi. Valeu, galera. Desculpa, viu? E eu achando que vocês não estavam seguindo o canal. Tá? Mano, só fiz merda ali, viu?
pariu, ele aperta botão. Tá certo, mereço. Eu mereço. Ele tá certo, toma, tem que tomar mesmo. É isso aí, como estão? Isso aí, isso aí. É isso aí, tem que tomar plexus mesmo. É isso aí, tá certo. Certo, tem que se fuder mesmo. Ah, já até sei que não tá aparecendo as notificações. Twitch Alerts mudou de vez. A plataforma que eu uso de notificação mudou de nome. Seu otário, tem que tomar no cu mesmo, Guilherme Sardo. Tem que se fuder. Apanhar pra DSK, apanhar pra todo mundo. Ué, levanta lá. É isso aí, é esse Street Fighter. Isso, isso. Faz o combo que não existe com o Mad, faz. Aí, dá dash e defende o Horis. Não, dá agarrão. Dá dash. Ah, beleza. Tá. Aí, pau. Pau. Aí erra. Aí overhead. Ah, aí o overhead não pega no cara. O cara troca de lado. É isso aí mesmo, é isso aí, fica sem jogar, tem que ser otário, tem que se fuder. Vou xingar, já vou falar que eu vou xingar hoje, velho. Vou xingar pra caralho nessa porra hoje. É hoje o dia que eu só vou tomar pau e só vou ficar puto aqui. Já tá doendo meu braço. Oi, preterido, tudo bem? Comigo não tá, não. Vamos lá, lembra das putaria. Lembra das putaria. Puta que pariu, meu DSK. Vai tomar no cu essa tua internet. Olha o Velberan. Olha o Velberan aí. Ah, o Velberan veio lá do Japão assistir a live e é recebido com uma série de palavras. Palavras feias. Ai. Boa. Você é muito bom em ser um otário. É isso que você mais faz, né, Sarda? Se quer pular, você pula, DSK. Se quer pular, você pula. Não economiza pulo não, irmão. Não economiza pulo não. Não economiza pulo não, que aqui tem EX. Aí tem dash. Aí tem pra pegar... Ah, moleque! Olha aqui, velho. O bagulho gira, gira. Sarda, já que você vai falar palavrão, hoje me diga, o negócio é o negócio. Sarda, falou que mudou de Londrina pra trabalhar em Curitiba. Tem uns concursos aí na Federal, não? Arthur, eu não sou concursado, velho. Então, se tiver concurso, pode ter certeza. Pessoal, muito obrigado aí, Velberan, por estar comigo aqui na live em preparação pro treta. É, olha o chato, velho. O nosso grande chato, que agora é chato Dota 2. Temos dois amigos aí do Japão aí. Chato, você tava no Brasil, não tava, brother? Voltou pro Japão? Ah, pra cima de Moá, não. Agora pula, pula. Pula que eu quero ver pulo. Rasteira. Mano, para com essa porra, Guilherme. Guilherme Sardo. Eu me chamei mesmo de Guilherme. Na minha cabeça eu não sou Guilherme. Volta pro canto. Boa, boa, Sardo. Levantou, já vai vir girando, já. Pau. Já vai vir mais uma. Pau. Já vai vir outra. Pau. Pau. Ah, essa internet, véi. É, acho que pra quem jogou muito no arcade se acostumou e pra jogar retrocesso. Isso é verdade. E isso eu posso falar pra você que é verdade. Mano, mas eu achei que você tava no Brasil um tempo, não tava?
essa. Volta pro canto. Vai levantar no choro? Eu acho que vai. Não. Nossa, velho. Passou um dentro do outro. Beleza, beleza. Ah, é muito Michupe. Fraco em pé, Sarda. Chute fraco em pé, Sarda. Chute fraco em pé, Sarda. Se ele pular, chute fraco em pé, Sarda. Chute fraco em pé, Sarda. Ai. Sarda, tu também fala mal de si em terceira pessoa em live? Eu falo mal pra caralho de mim. Vai rolar no Twitch, viu, Beran? Eu preciso pegar... Galera, se alguém puder me ajudar, todo mundo que tá assistindo aí, agradeço muito... Nossa, imagina um Velberan versus Sarda na Evo Japan? Japão? Só precisaria de um patrocínio, né? É difícil. Velberan e Chato, muito obrigado aí, galera. Vocês estão... Tá cedo aí, né? No Japão agora, né? Muito obrigado. Pessoal, se alguém puder, por favor, colocar no chat o link do Treta, tanto da transmissão quanto da inscrição, tá? Aqui na Twitch, eu acho que é TRT Championship, tudo junto. Isso aí, eu vou narrar. Mano, já tô me arrependendo de jogar. Algumas pessoas aqui da live sabem, né, que eu falo às vezes que eu sinto umas dores nos braços. É uma das coisas que eu parei de fazer pra jogar. Eu falei, quer saber? Eu tô um pouco me fudendo. Essa semana, se doer meu braço. Só que eu não imaginava que ia doer tão rápido. Mano, é a segunda vez que isso acontece. O garoto Plexus era uma vez criado numa montanha. Puta que pariu. Puta, errei foda ali, errei foda. Errei foda! O Velberan também fala em terceira pessoa? Pariu. Errei o combo mais massa de fazer nesse jogo, velho. É que é difícil para um cacete, velho. Fazer esse combo. E aí, na hora que eu acertei, eu achei que tinha que dar dash. Não tem que dar dash. É pau. Aí você dá tune. Você dá o baixo forte. Aí você chama o furacão. Fala, vem, furacão, chega mais. Aí o furacão vem, daí você dá uma andadinha pra se colocar dentro do furacão e sai. Tchá, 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 tchá. Aí no final você dá um blau. Valeu, Arthur Caixeta. Obrigado, velho. Valeu pelo follow. Valeu pela companhia. Mano, tomar no meio do meu cu. Tô errando essa porra toda hora. Pessoal, desculpa aí, viu? Não sei como é que vocês estão a política de xingamento aí. Mas hoje... Não dá, velho. Ah, DSK do meu caralho. Larga essa internet da vovó. Agora que eu percebi, Sarda tá com a roupa perfeita pro treino. Exatamente, só falta sair correndo, né? Deixar a mão de ser gordo. Parecendo uma bola, velho. Sardo, vai narrar. Vou narrar, Mr. Darkness Elias. É esse domingo o campeonato. Tem que chamar a V-Trigger pra...
Nossa, pior coisa. Não precisava pular, velho. Se fosse for fazer a virada ali, não seria a partir do pulo. Na verdade, eu não gosto muito desse skin do Rashid, não, cara. Eu gosto do outro. É que a galera... Agora eu vou ler, agora eu vou ler. Mas você vai jogar também, não vai, Sardu? Gustavo Arcade eu vou jogar, cara, mas assim... É, o foco é mais narrar o treta, entendeu? Vilberan mandou um tchau aí. Valeu, Vilberan, obrigado, cara. Valeu, muito obrigado pela companhia. Mano, toda vez que eu vejo o Gustavo Arcade aqui, eu acho que é meu primo que tá na live. Ai, ai, 6 wins, 6 losses. Ai, meu Deus, ai, ai... Ai, Guilherme Sarda, pedaço de cocô. I am a pedaço de cocôzinho. Pessoal, muito obrigado pela companhia aí. Que foi isso? Fiquei olhando, cara. Isso, dá rasteira no bagulho. Tá bom, tá bom. Ele vai levantar no táxi. Bom. Tá bom. O DSK. Mano, então, eu vou ter que justificar, velho. Uma das coisas loucas do treta esse ano é que o treta vai ser um lugar onde é eleição, né? Então, quem não ligou de perder a eleição, vai poder justificar lá no próprio campeonato, né? Puta, errei. Nossa, eu pago caro por isso. Pegou? Pegou? Não vai matar, vai sobrar só um bagulho assim. Não, Batata, hoje não é lobby, cara. É só lobby com jogadores específicos pra dar uma treinadinha pro treta. Vou falar um negócio pra vocês, ó. Esse chute fraco aqui é muito bom. Essa é uma situação que eu só preciso relar no cara. Então se ele der qualquer low ali, o chute fraco pega. E se ele desse qualquer pulo, eu tava preparado pra apertar o médio, entendeu? Essa é a situação. Nameless Léo, ele é Léo. Seja bem-vindo, Nameless Léo. Seja bem-vindo, Pabrock. Você é mesário, você iria assistir, Pabrock? Que cidade que vocês estão? O treta acontece aqui em Curitiba. Pessoal, vamos lá, no more losses. 3 straight wins aqui. A gente dá alguns recadinhos da live. Só agradecer aqui os últimos followers, o Ikiel, o Mad Mason, o Porpeta, o Rodri Santos e o Gizone. Pessoal, a nossa live, ela tem o sistema de notificação dos seguidores. Mas ele não tá funcionando assim como não funcionou o meu botão ali. E eu saí voando porque eu sou um otário de Rashid. SK do céu, véi. Tá não, véi. Nossa senhora.
Counter, counter, counter. Tudo pega em counter. Arruma as notificações. Eu sei, Wander, eu não consigo arrumar... eu não consigo arrumar as notificações hoje porque o Twitch Alerts mudou de nome. Então eu vou precisar reconfigurar todas as notificações. Eles mandaram um e-mail que eles iam mudar de nome. A minha live do Overwatch já tá arrumada. Mas é do Street. Não. Mano, tem que dar muito chute contra você. Vai pro canto. Puta que pariu. Matou? Não vai matar, vou virar essa porra. Ah, toma no meio do meu cu. Curto pra caramba ver quem manda jogar, mas o VS só desanima. Valeu, Demi Hunter. Deixa eu agradar aqui. Nossa, velho, que lixo! E que é o Mad Mason por Peita, Rodri Santos, Guizone, Arthur Cacheta e os outros que já falei. Muito obrigado pelos novos seguidores aqui, galera. O pessoal tá falando das eleições. Perguntou aqui. Muito obrigado. Valeu, Zaz, Demi Hunter. Ai, ai, ai. Três wins. É isso. E o desempenho já tá ruim, hein? DSK é um cara que até há pouco tempo... Era tranquilo meu desempenho contra ele. Ganhava, tal, perdia. Mas ele só mostra como ele melhorou nesses dias. E eu sou um cocô. Para de dar plexus, SK. Para de dar plexus, cara. Noiarei sem amanhã. O que eu faço é noiar. Me dá o meu cachimbo de Durepox pra eu cheirar uma pedra. Boa, bom punish. Mas não significa nada pra mim, porque eu curto cachorros. Como você pode ler no meu nick ali. É isso aí, Sarda. Ai, que gostoso. Ai, que gostoso, velho. Que gostoso, velho. Será que o Overwatch entra em promoção? Velho, vai demorar, mas pode ser que entra. Darth Márcio, como está o líder do Sif? E aí, Miave, tudo certo, meu amigo? Como tá, hein? Quanto tempo, cara? Seja bem-vindo. Essa vida louca, né? Que nos separa, que nos leva para lá e para cá, e aqui estamos, não? 8-7. Ai, Brasil. Jogar videogames. Com pessoas assistindo na internet. Uma tarefa executada por muitos. Mas dominada por poucos. Seu nome é Guilherme Sarda. Um jogador... jogador que é um pedaço de bosta. Gamer Mart. E aí, Gamer Mart, tudo certo, velho? Demorou, minha ave. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Isso, Sarda. Isso. É o primeiro que você acerta. É o caminho para virar John Takeuchi. Gasta a porra dessa barra aí. Gasta a porra. Tem mais dois rounds se você quiser vencer. Porra da Shoryuken. Tô nem aí. Toma!
Ah, DSK do caralho. Rasteirinha, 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 rasteirinha. Parte pra cima nessa porra, é isso aí, velho. É isso aí, tem que partir pra cima, entendeu, Basil? Tem que dar surra de padrasto, velho. Tem que bater igual padrasto, velho. Tem que pegar aquele chinelo Rider, velho. Aquele chinelo Rider antigo, que a última coisa que ele assistiu foi a Copa de 98, que tá esquecida atrás da geladeira por causa daquele dia que colocou a calça social pra secar atrás da geladeira. Pegar aquele chinelo ressecado e sentar no lombo, velho. Tem que sentar no lombo dessas crianças, velho. Tá bom dessa porra, viu? Mano, eu sei um monte de coisa que dá pra fazer depois disso aí. O que que eu faço? A mesma todas as vezes. Para de dar plexos, DSK. Eu demorei 15 lutas, velho, pra ver que o cara dá plexos. Se o cara dá plexos, eu dou soco chute forte. É isso que eu faço. Ó, começou o modo teleporte do DSK. Plexo aqui, ó, DSK. Dá plexo. Meu Deus, cara, onde eu tô? Meu Deus, começou a internet da SK a trabalhar. Começou as forças, forças do mal. Olha isso. The teleport is real. The teleport is real. Fechou com o DSK. Quem é o próximo? Andrew. Andrew é o que tava na fila. Valeu, DSK. Muito obrigado, véi. E aí, Dom Ramon. Boa noite pra todos vocês, galera. Muito obrigado por quem tá aqui. Eu vou... Não, não é o stream que tá ruim, não, véi. A internet da DSK é muito louca, véi. Ai, ai, ai. Ai, que gostoso. Ai. Ai. Valeu, GamerMart, pelo follow. Muito obrigado aí, cara. Tô olhando aqui na tela de navegação. Vamos ver se o nosso querido Andrel, que tá querendo aqui. O Andrel tá no MTC. Então, Vini, bora, Vini. Bora, Vini. Street Fighter não é fácil, véi. Street Fighter, cadê meu webcam, véi? Puta, eu achei que eu tava com... Abri um layout antigo aqui antes de começar a live. Eu sou um otário mesmo, viu? Um salve, Sarda. E aí, Mad Mason? Pessoal, quero aproveitar pra fazer algumas palavras pra vocês, tá? Vamos esperar que o Vini respondeu. Pra falar umas coisas aqui pra vocês. É, eu quero agradecer muito, tá, o apoio de todo mundo que assistiu a live desde fevereiro. Em fevereiro eu comecei a live com o objetivo de fazer live com mais frequência. Eu não pude porque eu tive um problema muito sério que me forçou a mudar de casa. Todo mundo sabe já o que aconteceu. Além disso, eu tenho um certo problema no braço, né, que às vezes me impede de fazer mais lives. No entanto, eu não parei de trabalhar no objetivo de conseguir montar o meu primeiro computador de jogos, que eu nunca tive. A live hoje eu faço graças a um amigo meu do Rio de Janeiro, que me emprestou o computador, e é por isso que esse computador emprestado dele não é um computador ruim de forma alguma, é um computador de trabalho dele que ele usava uns 4 anos, 4 ou 5 anos atrás. No entanto, como ele é um designer e um editor de vídeo muito competente, era uma máquina forte para a época, uma máquina que permite eu fazer as lives aqui. A máquina foi inclusive danificada a caminho aqui de Curitiba pelo correio, mas o meu amigo Assir e todos vocês me ajudaram, né? Mas esse é o principal objetivo. Nós tivemos algumas doações aqui na live. Todas as doações eu guardei integralmente o dinheiro e não usei para nenhuma outra coisa. E com esse dinheiro eu já comecei a comprar algumas peças do computador. Não apenas isso, como alguns grandes amigos de algumas companhias me ajudaram aqui a começar a montar o computador. Então eu já tenho hoje, tá? Eu já tenho a placa de vídeo, eu já tenho o cooler do processador e eu já tenho o gabinete.
Eu continuo juntando uma graninha e vendo aí para conseguir montar o resto do computador. Eu espero montar o computador até novembro. Com o computador montado, as lives de Street Fighter V passam a ser no computador. Na prática, para vocês que estão assistindo, muda quase nada, tá? Muda muito pouco. Mas é uma coisa que eu queria fazer, sabe? Que ficaria legal. E... é isso aí. É isso aí. Deixa eu coçar a orelha. Demi Hunter, eu peguei uma GTX 1070. Sardis Dead? Como assim? Estou aqui, velho. Estou aqui. Eu peguei uma GTX 1070 da Galaxy, edição Hall of Fame. Tá? Pessoal, as inscrições do Treta se encerram amanhã. Enquanto eu não recebo aqui o convite do Vinícius, eu vou mandar. Dom Ramon, vou pro Treta. Não só vou pro Treta, como vou hospedar aí três jogadores do Treta esse fim de semana e vou narrar o Treta. Muito obrigado aos follows aí de Xblock. Vamos entrar aqui para ler todos os follows. Valeu por seguir o canal, muito obrigado pelo apoio. Agradeço de coração aí aos follows do Xblock, X1, Anazuma, Dom Ramon, GamerMart e, claro, todos os outros follows de hoje. Muito obrigado pelo follow aí, galera. Eu estarei lá no Treta. Vamos aí? Vamos aí. Obrigado pelo follow, galera. Só lembrando que eu jogo outros jogos às vezes, né? Mas essa semana eu vou jogar Street Fighter V. Não teremos Overwatch, não teremos Dark Souls, vai ter Street Fighter V. E no domingo a gente tem a narração lá do Treta. Talvez no sábado, tá? Vão ficar três jogadores aqui essa semana em casa. Vou pegar minha roupa favorita do Rashid. Talvez no sábado eu faça uma live aí de umas 6 horas. Se os jogadores ficarem aqui em casa e não for pro campeonato, porque o campeonato é só no domingo, tá? E aí vai estar aqui com certeza o Vinícius Henrique Passos de São Paulo, o Ludo e talvez o Cabeça Bolado, os dois do Rio de Janeiro. Se isso der certo, a gente vai ter aí uma live longa com eles jogando. Pessoal, eu ia pegar aqui no Facebook, mas se alguém puder, eu agradeço de coração. Se alguém puder pegar a página do Facebook. Round one. Fight. Pessoal, vou falar um pouquinho aqui, ó, de pensamento aqui. Esse round eu já acho que ele tá praticamente perdido. Então eu fui prosseguir pra encher barra, tá? Dava pra virar, sem dúvida alguma o Rashid podia virar. Mas eu falei, cara, difícil, então eu fui pra encher barra. Mano, ó. Muito tempo sem jogada nisso. Fiz um combo ali que não existe. Nossa, mas que live! Mano, muito entretenimento. Street Fighter, videogame. Ah, é legal assistir as pessoas jogar, né? Videogame diverte. Videogame é divertido, sabe? Ah, é tão.
tão engraçado assim jogar videogame. Nossa, como é divertido. É legal assistir lives que nós vemos as pessoas. Nós vemos as pessoas se divertindo. Caralho. Que louco, mano. Mano, a internet não está ajudando. Boa. E aí, Flip Arena Stream, beleza? Cara, muito obrigado, seja bem-vindo. Mano, eu vou tomar 10-0 do Vini, vocês vão ver. Porra! Caralho. Nossa, velho. Meu Deus. Sarda, quantos campeonatos você de fato já ganhou? Cara, já ganhei uns 5. Acho, mais ou menos. Campeonato grande? Ganhei. Sou muito ruim de ganhar campeonato. Teve uma época que eu treinava muito que eu era bom de pegar top 4, top 8. Fiquei uns 3 anos aí no Street Fighter 4. Uns 2 anos pegando Street Fighter Top 8. Eu acho que foi isso. Uns 5 campeonatos. Só uma farsa. Acontecer, cara. Caralho. Porra. Matou? Ah, o cara me dá um overhead, eu tomo overhead, velho. Vander não consegue. Nós uns role louco pra ele parar de apertar botão. Valeu, Dom Ramon. Tá toda hora. Dando um resetinho lá com o... Assim? Não é assim? Tô errando toda hora isso. Tá bom. Tá bom. Morri. Noia, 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 noia.
Porra, esse bagulho é foda. Nossa. Ah, tá certo. Ela defendeu, né? Morri. O stream abriu na qualidade mobile e o Last Server pra mim como Bruno Nádegas. Last Server é o Bruno Radagast. Valeu os últimos followers aí, galera, do canal. Tô falando, velho, vou tomar só pau aqui do... Aceito dicas. Cadê os jogadores de Rashid aqui pra nós? Cadê os jogadores de Cheat? Cadê os Cheatzeiro? Shadow Rick. E aí, Shadow Rick. Sai, eu fui iludida. Quando você ganhou aquele campeonato da E3, você fez vídeo. Disse que ia fazer stream direto, seu direito. Seu direto é duas vezes por mês? Olha, o meu direto é quando dá, Monique. Eu adoraria de poder fazer streaming com mais frequência. Mas eu preciso trabalhar. Olha lá, velho. Ela tomou uma bica na cara, velho. Tá certo, Rafa Bova. Tá certo mesmo. Tem que usar bastante V-Reverso, velho. Você não é cuzão, não. Você tá jogando certinho, cara. Tá certo. Pra que ele tá defendendo, Dom Ramon? Porra, olha onde pegou essa... Devia ter usado... Não, devia. Devia ou não devia? Devia. Morri. Dá uma maneirada de usar o H. Verdade, Dom Ramon. Isso aí está certíssimo, Dom Ramon. Está certíssimo. Começar a usar mais o... O médio. Eu só uso fraco e forte, velho. Eu nunca uso médio.
É que às vezes, Darif, às vezes em vez de eu usar o especial, eu poderia ter usado uma outra barra. Mano, ó, isso aí que tá me fudendo, tô errando o time de tudo. Foi isso, velho. Ah, rapaz, tu vem pra cima de mim, meu irmão? Tu vem pra cima de mim, não é essa gira, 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 Beyblade. Valeu, velho. Valeu, Dom Ramon. Nossa. Ah, botão maravilhoso, velho. Valeu, Dom Ramon. Tem que usar o médio mesmo, velho. Porra. Caralho, como assim? Morri. Nossa, velho. Eu às vezes eu acho que vai ter hitbox ali. Tá melhorando, tá melhorando, tá melhorando. Muito obrigado aí, Beto Magneto, novo follower. Valeu, galera. Seja bem-vindo. Hoje essa é a live de hoje. A live de hoje é xingar. Essa mania de usar muito o HK também. O H também. Nessas horas, a hitbox é igual maravilhosa. Sarda, só você largar as baladas de boa em Curitiba, além de gastar menos, se o stream se... Obrigado, Monique. Eu quase não saio, Monique. Casa, trabalho, trabalho, casa. Agradeço bastante o apoio. E eu com certeza adoraria fazer mais lives. Valeu, valeu, Dom Ramon. 10-9 pra mim, hein? Vai ser 10-9 pra mim. Virada do time masculino. Meu.
Cacete, rapaz do céu, velho. Nossa senhora. Mas muito obrigado mesmo pela mensagem, Monique. Você pode ter certeza que eu gostaria de fazer mais lives. Mas se eu fizer mais live, eu não vivo. Porque eu já basicamente, quando eu faço live no dia, eu basicamente acordo, vou trabalhar, volto do trabalho, faço a live e vou dormir. Não lavo roupa, não faço comida, não faço nada. E ainda que eu tô querendo faz um tempo já fazer atividade física, né? Pessoal, esse é o verdadeiro Guilherme Sarda. Só que eu só falo também, né? Eu fazer atividade física, ha? Piada. Mano. Puta que pariu, tá isso, ué. Boa. Óbvio, né? Pariu, cara. Porra! Uma coisa é certa, tem que usar mais V-reverso. Eu tô confiando muito. Tem que esquecer nessa match do... Eu te dei. Uma coisa que eu queria aprender a fazer nesse jogo, eu sou muito ruim, cara, e a coisa mais importante desse jogo, cara, é shimmy. Eu sou muito ruim de shimmy, velho. Muito, muito. Pessoal, vocês estão ligados que a gente tem um jogador brasileiro já classificado pra Capcom Pro Tour, né? Não sei se vocês estão ligados que temos um jogador brasileiro conhecido da cena já classificado pro Mundial de Street Fighter esse ano. 3 anos seguidos com brasileiros classificados, hein? Valeu, dá certo. Vou tentar fazer isso. Não, é o nosso querido Thomas Proença, o Brolinho. Deu bagulho ali na louca. Morri. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Sérgio, você tirou foto com o Mochi. Ele é gente boa metido. Então, ele fala japonês, né? Então, não deu pra trocar muita ideia com ele. Mas ele foi gente boa. Tanto que ele brincou na foto, né? Tá, ele vai arriscar.
Puta que pariu, não era isso que eu ia falar que ele ia arriscar, mas é isso que ele arriscou, né? Mas ele foi bem gente boa. Cara, ele zoou na foto, né, cara? Boa. Tava escrito nas estrelas, né? Maluco do céu. Maluco do céu. Ah, errei, velho. Não dá. Sarda, não seja um macaco que fica pulando. Deixa ele ser um macaco que fica pulando. Brolinho tá na regional, mas já qualified. Por quê? Porque não tem mais como ele perder ponto, cara. Pelo tanto de ponto que ele tem, ele já tem ponto suficiente pra se classificar. Exatamente. DS Kalashnikov. O papai. Respondeu. Vamos lá tomar um 10-0? Nada. É agora. Modo Sarda on. 10-9. Eu estava deixando todas essas lutas. Puta que pariu. Mentira, velho. Mentira, verdade. Meu Deus, como ele agarrou. Será que dá certo? Será que eu descobri só agora um bagulho que pode dar certo? Será que eu descobri só agora um bagulho que pode dar certo? Se eu fizer um médio, eu posso fazer um médio depois e vai dar certo? DSK, eu preciso treinar contra todo mundo, velho. Falando, pessoal, falando, tá começando, entendeu? Tá começando, tá? Que a gente trabalha em partes, tá? A gente toma 9. Daí a gente vê. Aí a gente vê, entendeu? O que dá pra fazer, tá ligado? Médio agachado. Se eu der o outro médio em pé, pega de frame trap, velho. Então ele fica pegando toda hora dando esses agarrão aí. Vai vir só nos agarrão agora, você vai ver. Tô ligado, conheço o nego da estirpe dele. Puta que pariu, olha o que eu tomei. Ai, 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 olha o que eu tomei, velho. Galera, já era, tá? Thank you.
Meu Deus! Ai, antiaéreo do John Takeuchi, obrigado! Por funcionar quando eu precisei. Sai de cima de mim, cara. Mano, errei o bagulho, velho. Ai! Ah, moleque! Ah, moleque! Ai, que cagada do caralho! Quando você confirma no V-Trigger, dá o EX e o Spike logo em seguida, porque ele pega em todas as não são em todas as distâncias, Dom Ramon. Daí eu parei de usar isso, porque vira e mexe eu perco, cara. Só quando pega bem encostado que funciona. Levanta na noia. No Street Fighter V eu não tenho mais segundo personagem. Filho da puta, reset do caralho. Nisso.
Puta, eu morri. Ai, meu pau! Meu pau eterno de uma mente sem lembranças, velho! E quando chegar o Akuma, você vai mudar de char, Sarda? O que você acha? Hã? Você acha que eu devo mudar ou não? Você falava em Sarda, eu acho que você deve mudar. Eu mudo. Se eu falar que você acha que eu não devo mudar, eu não devo mudar. É isso aí, velho. Tomei pau. Tomei pau. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vou pegar uma água. Vou peidar no copo d'água, fazer bolinha. The dream has never ended. Dá um segundo, galera. E aí? Cadê o Andréão? Vamos ver o que vocês falaram aqui. Ah, Vinícius, GG é o caralho, tomando teu cu. GG. Me arrebenta em falar GG. GG. Tem alguma versão do Tornadinho que fica mais 2 on block? Não tem, Monique. Tô zoando, viu, Vinícius? Cara, qual o clipe de rage? Eu vou falar pra vocês, velho. Eu só não xingo mais alto. Galera, agora sim eu vou tomar pau. Acho que o Keon vai jogar comigo. Eu só não grito mais alto porque eu fico com medo do... No microfone estourar, véi. Quando eu tiver o microfone mais tuné, eu... Ah, o Kelma falou que não tinha visto, que eu tinha falado que era pra jogar agora. Vamos deixar procurando luta aqui, enquanto eu resolvo isso. Que eu tava achando que ia ser mais rápido. Vamos agradecer os novos followers aqui. Obrigado aí, Pride32x, pelo follow. Tá, o Kelma vai jogar em 5 minutos. Ai, vou testar uma parada. Espero que não comece a luta. É o seguinte, pessoal. Vocês repararam que várias horas eu errei os mites, né? Dom Ramon, muito obrigado. Galera, é o seguinte, esse Vinícius BR Fist que tá no chat agora... Puto Gist, velho. Gist, desculpa. Você me chama?
Vou falar pro Guist aqui. Você pode agora, ô Guist? Ou você pode depois do Keoma? Como é que tá pra você? Fala pra eu. O Rage na luta contra a Quiet. Ah, eu lembro. Eu lembro, sim. Eu acho que se duvidar tá até nos highlights da live, né, Vander? Não tenho certeza. Tá, beleza. Então vamos aí, Guist. Bora. Você cria e chama? Cria e chama. Valeu, Douglas Koff. Obrigado, cara. Obrigado. Eu sou um cara... Eu agradeço o treinamento de vocês, mas eu sou um cara bem pé no chão, tá? O meu nível de Street Fighter hoje é pra brincar, assim. Felizmente, eu já competi um dia. Eu tenho grandes amigos que continuam se dedicando a esse jogo maravilhoso. Essa franquia maravilhosa que é Street Fighter. E de vez em quando eu tento jogar assim pra pelo menos, entendeu? Não tomar só perfa deles. Mas sem dúvida alguma eu não tô me dedicando tanto ao jogo, mas ainda me divirto demais com ele. Vou jogar aí com o grande Guist. O Guist, galera, eles são dois irmãos, né? Nossa, o Guist tá Diamond, velho. Se preparem, se vocês acham que eu apanhei feio... Derg Joel, muito obrigado. Realmente, na EVO eu tava um nível um pouquinho melhor, porque desde a EVO eu praticamente não joguei. Mas, o Keoma me deu 20-2 na EVO, velho. Porque tanto jogo de luta quanto em jogo de estratégia, existem tantos idiotas que leem coisas do... Ai, melhor comentário. Miave, bora jogar, eu vi teu comentário, mas você falou que era pra outro dia. Ai, e aí, eu vou ler de novo esse comentário. Pessoal, se prepara, isso que é eu vou levar pau. Esse é o personagem que mais me bate nesse jogo. Morri. Morri, adoro esse boneco. E aí, cara, vou ler de novo esse comentário. Você que manja, esse é o melhor comentário ever, velho. Ele tá levantando o option select lá, né? Cadê o comentário? Esse é o melhor comentário, velho. Esse é o melhor comentário, velho. E aí, Keoma, beleza? Aí, galera, jogando com o Guist aqui, que ele vai me dar um pauzinho nervoso. Vai me dar uma surra de padrasto. Aí, na sequência... Boa. Mano, esse golpe, esse botão não pode ser usado contra a Kami. Esse botão não pode ser usado contra a Kami. Valeu aí, DM Hunter. Olha o comentário, vou ler o comentário.
Guiçarda, e aí, cara? Você que manja, por que tanto em jogo de luta, quanto em jogo de estratégia e jogos de FPS, existem tantos idiotas que leem coisas do tipo porque todo viado lê tudo que vê? Ai, melhor comentário, velho. Galera, ó, nosso grande Keoma aí. Um dos mitos. Keoma, me ajuda, Keoma. Me ajuda. Eu estou um lixo, Keoma. Não comi. Vou tomar um... Caralho, ele tomou. Ele tomou, não. Ele... Boa. Olha, essa live foi legal, né? Apareceu o Velberan, aparecendo o Keoma. Pessoal, se você não conhece o Keoma e por um acaso me conhece pelo meu trabalho com games, o Keoma é um dos maiores jogadores de Street Fighter desse país. Você pode clicar no nick dele. Boa. Pra acompanhar as lives do garoto. Mano, isso aqui é muito difícil de fazer. Não comi bem. Aí não, velho. Aí não, velho. Aí não, não fica perto. Não fica perto sem life. Porque se ficar perto sem life, o bagulho mata. O Keoma mandou várias paradas aqui, eu não li, velho. Desculpa, mano. Trolloop, velho. Aqui é John Takeuchi, zero Keoma. É John Takeuchi. É dash, agarrão. Dash, agarrão. Isso aí eu já fui no training, pelo menos. Viu? Dá pra dar dash e defender até os 3 frames. O que não dá pra fazer é dash e botão contra 3 frames. Keoma, me ajuda, Keoma. Keoma, me ajuda, amiga. Boa. Mano, não se dá anti-air na Kami. Nossa, olha a distância que ela pega, velho. Bom, acho que é tipo um perfect esse round. Mano, começou a dar uns lag louco, hein? Não comi bem. Galera, repara certinho. A Kami, velho, quando ela agarra, velho, é certinho. Não comi bem. Mano, tomara que a internet pare de zoar, porque esse round foi foda. Esse round foi foda, amiga. Puta, o bagulho cortou o meu bagulho X, velho. Por que você não dá anti-air na Kami? Porque, dependendo da distância, o dive dela entrega. Tipo assim, ó. Não comi bem. Ou não comi perute também, parece que ela fala. Mano, eu dei um dash no botão dela. Puta, errei. Morri. Morri. Você se parece muito com o professor. E aí, Andrei, com o professor da sua faculdade? Pô, cara, eu sou professor de formação. Vai que eu sou professor e você nem sabe. FPS Will, já resolveram esse problema do Street Fighter V. Pode ficar tranquila. Olha, isso é verdade, Vander. Essa live de hoje tá assim. Pessoal, queria agradecer aí as 78 pessoas que estão assistindo aqui hoje à noite. É, o pessoal que tá assistindo, eu sei que quando eu faço Street Fighter, mais pessoas assistem. Vocês gostam do meu trabalho com Street Fighter. E eu agradeço de coração. Eu gostaria de jogar até mais jogos. Mas também é legal, né? Essa variação que eu tô dando com os outros jogos. Claro que o meu nível no Street Fighter diminui com isso, né? É o que tem pra hoje. Não, errei o V-Trigger. Errei o V-Skill. Nossa. Puta que pariu. Puta, boa. Nossa, a internet tá foda, hein, velho.
tá, quando ela tá no V-Trigger. Nossa, velho. Boneco virou o Chunê ali. Quando ela tá no V-Trigger é mil vezes pior. Será que é a internet? Será que a gente volta na sala? Boa, moleque. Boa. Pega? Você é loiro. Matou. Só porque eu falei pra vocês, eu tentei dar anti-air, tá? Vem, Buiu. Vem com o Baidu. Quando você baixa, vem instalador. Deseja instalar o Baidu? Deseja instalar Ra 1, 2, 3? Quando você instala o... Obrigado aí, Hazard Gamer, pelo follow. Muito obrigado, seja bem-vindo à transmissão, cara. Agradeço de coração a companhia. Vai internet, vai PC. Round one. Fight. Caralho, o bagulho pegou lá dentro, velho. O Beast. Isso, o bagulho zoou, velho. Boa. Morri. Sarda, quando tu vai jogar contra o Champs? Quando ele quiser, Fatute. É só ele me chamar. O campeão é um grande amigo meu de anos. Conheço o campeão há muito tempo. Só que depois que ele começou a se dedicar um pouquinho mais às lives dele, a gente perdeu um pouco o contato. Certinho. Não esperava nada menos do Beast. Mano, olha isso. Gasta duas barras, mas não gasta uma. Capcom Sis Baidu. Exatamente. Valeu, Miave. Mano, será que dá pra ele fazer aquilo ali que ele fez? Puta que pariu, ele desviou do bagulho, velho. Bora, entra. Maluco, que foi isso? Maluco, que foi isso, velho? Ih, João Pedro, você tá achando que eu tô tomando pau agora? Você não viu agora há pouco, velho. Agora há pouco eu tava tomando pau nervoso, aquele pau bem gostoso. E daqui a pouco eu vou jogar com o Keoma, velho. Eu tomei um 10x2 agora há pouco. Vou tomar um 5x2 aqui, que eu ganhei duas na sorte aqui da do Geist. Mano, vou começar já o chute fraco de anti-air, mesmo contra ela. Vamos ver o que vai dar. É difícil, mas eu vou usar. Mesmo que eu morra, tô tomando todos os pulos aqui. Vou usar. Chute fraco em pé. Passa o rodo nos meninos, Guiche. Deixa barato não. Ô, louca, Noinger. Você tá comigo ou tá com os caras? Round 2.
Ah, tá bom então, Ghost. Puta, errei, velho. Mano, não dá pra fazer isso, velho. Filho da puta! Ah, vou noiar, moleque! Ah, vou noiar aqui, ó. Aqui você não esperava. Aqui é a noia, entendeu? É a noia. Ai, chacoalha o headset. Chacoalha o headset, Brasil. Ah, moleque. Nunca comemore uma vitória de uma noia. Nunca comemore. A vitória que vem da noia, ela não é uma vitória real. Ela nada mais é do que um tzzz. Fraco em pé, Sarda. Tá bom. Mano, essa é a boneca dos time. Puta que pariu, velho. Mano, eu tentei dar um chute forte em pé, velho. Que eu já nem deveria estar usando essa match. Ela me pegou no chão, velho. Chute fraco em pé, certo? Não, velho. Não era isso não, galera. Tá? Mano, não dá pra fazer isso nela. Mega filha de uma puta. Mega filha de uma puta. Chegou um pouco tarde hoje, N5TG. Começamos cedo, mas vamos até um pouco mais tarde hoje. Claro, né? Claro, né? Você acha que eu, Sarda? Você acha que eu, Sarda, vou conseguir tontear um boneco, né? Mano, esse botão não pode dar nunca contra ela. Puta, errei a noia. Olha isso, cara. Pegou em mim. Mano. Nossa, velho. Deu um lagão nervoso. Pode chamar aqui, Oma. Agora sim, vamos pro último set da noite. Tomar um 10-0 do Keoma.
Ai, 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 ai. Ai, meu Brasil! Jogar videogames. Jogar videogames significa que você precisa treinar aquele jogo? Aí, você perde num jogo competitivo, os caras falam, nossa, velho, você é ruim, hein? Você só joga esse jogo, velho. Você é ruim, né? Aí o cara pergunta assim, valeu, Guist. O cara pergunta assim, Guist, me ensina da V-Trigger. Aí o cara pergunta assim, ô, você zerou, você jogou The Witcher? Não, velho, não joguei The Witcher. Ô, louco, mano, você nem joga videogame, velho. Vai tomar no seu cu, velho. Eu não tenho tempo nem jogar Street, não tenho como zerar tudo, velho. Cada um joga o jogo que quer, mano. Entendeu? E o jogo que dá tempo, não dá pra jogar tudo, velho. Essa é a vida, não dá pra jogar tudo. Não dá pra pegar todo mundo, não dá pra jogar tudo, não dá pra ter tudo nessa vida, velho. E aí, Rick Juruaia, seja bem-vindo aqui, os novos followers, Márcio Tripa, Scroff Flames e Hazard Gamers, followers aqui dos últimos minutos. Obrigado, galera, lá vou eu tomar 10-0 do Keoma. Agora é só cacete, velho. Kioma não tem nem graça, velho. Morri. Pau! Valeu, Guist, brigadão. Mano, é o seguinte, o Punish dessa rasteirinha da Karin é difícil. Nossa, olha a reação do Kioma, cara. Verdade, Nagisa. Já li isso também. Acho que todos os rounds vai ser mais ou menos assim, tá? Vou te falar, mas a skin que você tá usando tá bloqueando seu potencial. Valeu, Fatute. Essa skin foi a galera da live que me deu. Duas apertadas de botão. Já tomei jumping. Morri. Matou na defesa. Ah, Arthur, eu perdi o meu rank esses dias, cara. Aqui nesse jogo você joga duas, três vezes. Teu ranking vai pra valeta. Devia ter visto que o Kion podia ter me matado na defesa, nem reparei.
Começa o nosso caminho aos 10-0. Mano, ó, esse chute aí. Caralho. Ixi, começou a lagueira, louca. Morri. Ai. É verdade, né? Se a gente não tivesse nesse cenário, a gente teria acesso às finalizações, né? Ó, é assim que tem que punir essa parada, mas tem que ser reverso. Que homem bonzinho, gastou as três barras. Os caras tá me zoando mesmo, velho. Ô, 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 louco, tio. Valeu aí, ô, louco, tio. Streamlabs login? Como assim, velho? Dropou meu Streamlabs? Espero que pare aquela lagadinha. Tava dando uma lagadinha estranha. Mano, eu acho essa, essa menina uma muralha de botão, velho. Tá respeitando muito o Starda, bota pressão nele, não tem como, velho, não tem como. Ah, rapaz, não é só você que está com lag. Como assim, informação? Tá com lag aí também? Talvez seja melhor pra mim, porque é uma... parar essa luta aqui, porque tá bem zoado o lag. Nossa, tá demais, cara. Não dá pra jogar, não.
Bom, esse jogo não vai melhorar, né? Conexão. Então, na real, a gente tem que... falar com ele. Essa zoou tudo. Boa noite, galera. Muito obrigado por quem tá com a gente aí. Acir, já chamei a galera pro treta aqui várias vezes. O que você pode fazer agora é colar o link aí pro pessoal. Beleza? Pessoal, o que eu e o Como vamos fazer aqui é voltar pra tela aqui, porque isso melhora o lag, tá? Pessoal, esse fim de semana tem o treta, as inscrições vão até amanhã. É, o campeonato de jogo de luta, que vai ter aqui um dos maiores campeonatos de jogo de luta, eu estarei narrando esse campeonato no fim de semana. O nosso querido Acir vai mandar pra vocês aí o link das inscrições pro treta, que vocês podem se inscrever, vocês podem se deliciar, entendeu? E assim que o meu computador permitir, eu vou conseguir ler novamente os inscritos aqui, os últimos seguidores, porque tá meio cagado. Pessoal, nós somos a quinta maior live de Street Fighter V no, no mundo hoje. Street Fighter V é um jogo que bomba demais, entendeu? Ah, ele pegou o dash. Pegou o dash. Na verdade, eu só queria dar um agarrão no susto ali no Kioma. Morri. E aí, Vander? É verdade, né, cara? Esse Rashid é Sultans of Swing. Dá pra gente tentar colocar um som aqui, viu? Eu não vou conseguir, se eu cantar junto, vai ficar tudo desincado, mas eu posso colocar um som. Cara, é muito difícil. Morri? Morri, vai dar o EX, né? Não dá, velho. Chute forte em pé, velho. Ele diz onde tem conta de e-mail. Onde tem conta de e-mail, ele fala isso? Ah, eu muito obrigado a todos vocês, você que está aí da sua casa, ligadinho no seu dial, está com a gente aqui desde as 21 horas da noite, acompanhando o melhor cacete. Isso que eu tô tomando hoje, gente, chama surra de padrasto. Tô tomando surra de padrasto, do meu amigo gaúcho. Mano, todo round tá começando igual.
Não dá, né? Nem se eu sair voando. Você também joga Overwatch? Joga Overwatch 5, Jéssimo. Depende dos dias que eu entro aí, mas pode me adicionar. Gui Sarda na PSN. Eu faço as lives às vezes. De Overwatch. Mano, eu não posso deixar ele sair daqui. Viu? Sarda é um cara... Ô, louco, Léo, eu sou um lixo. Não, véi. Não, mano. Era pra sair do canto, véi. Era pra sair do canto. Ai, meu cacete. O objetivo não era, véi, bater. Valeu aí, Darif. Valeu, Márcio Tripa. Obrigadão pelos followers. Ai, cara, tão perto, mas tão longe. Round one. Fight. Exatamente. Mano, eu tô tentando fazer isso com o Rashid, toda hora eu tô me ferrando. Vai sair tudo macetinho do que homem. Alguém sabe se a barricada EX dela... Nossa, velho, apareceu...
Não dá pra fazer isso que eu tô querendo fazer. Não! Fiquei nervoso, apertei o botão errado. Morri. Fiquei nervoso, apertei os dois socos, cara, os dois chutes. Morri? Morri. Morri. Esse é o nervosismo. Essa, irmã dela. Esse Ricardo Tizzi foi algum amigo, né? Por que você está perdendo tanto? Que falta pra vitória. Falta treinar mais aqui no P4. Falta se dedicar mais ao jogo. Eu tô jogando contra um dos melhores jogadores do Brasil, cara. É, sem dúvida alguma, no top 3 do jogo hoje. Eu não tô no top nem 100 do Street Fighter no Brasil hoje. Street Fighter é um jogo muito preciso. Ele recompensa a sua dedicação e o teu estudo. E isso que vocês estão vendo na tela é simplesmente um reflexo da minha dedicação contra a do Q1. Mano, ele agarrou meu overhead, velho. Esse tipo de coisa eu acho inaceitável. Esse tipo de coisa eu acho inaceitável. Akiro, não tem como eu jogar contra o Velberan. O Velberan mora no Japão, brother. Impossível a gente jogar. Muito obrigado, Hobplay. Nossa, nunca faça isso, Sarda. Nossa, olha a precisão do Kioma, velho. Olha a precisão do Kioma, velho. Vocês não tem noção. Aquela rasteirinha ali, velho. Você viu que eu dei uma rasteirinha média? Aí ele deu uma rasteirinha média na minha rasteirinha média? Nossa, velho. Mano, isso aí. Galera, muito obrigado a quem tá assistindo aí. I am Bomberman Track. Se você não seguiu o canal ainda, eu peço que siga. Meu nome é Guilherme Sarda. Eu faço live quando a vida me permite. E atualmente estou jogando Street Fighter V, Overwatch e Dark Souls 3 no geral. Esses dias fiz uma live de Journey e agradeço a companhia de todo mundo aí, dos amigos que já me acompanham aí há certo algum tempo. Caralho, não acreditei. Mano, ele acerta todas. Eu tô até agarrado essa porra. Boa. O bicho é muito bom, velho. O bicho é muito bom, velho. Mano, nunca posso dar esse botão. Nunca. Só porque eu falei. Morri. Tomei? Ah, que homem. Então você aprendeu a sair dessa, né?
Fermaçom, procura no Tecmundo, Live Streamer Tecmundo, cara. É, que... Que boa sorte, Assir. Assir, vou falar pra você, Hyperspin é uma das coisas que mais me estressou na vida. Eu espero nunca mais mexer com isso na minha vida. Como que eu determino, Robplay? Eu tô ligado que tem como eu determinar qual Tenko. O Tenko é a Umbrada, né? Round one. Fight. Cara, são 11h30. Começou a ficar doidão a conexão. Esse cara é muito bom, cara. Esse homem é muito bom, velho. Tem que joga pra cima. Tá, é assim, né? Beleza. Cara, eu pretendia jogar o Tekken 7, mas eu tive umas... Fiquei sabendo de umas coisas do Street Fighter 5 aí. Eu acho que eu vou continuar jogando Street Fighter 5. Para, Sarda, para. Sem estender HK, cara. Caralho, que uma pirou. A Jugo maluco tá doente. Tá sabendo coisa? É uma coisa aí, coisas do jogo. Nossa, velho, ele pega no meu botão, velho. Mas ele tá fazendo isso por querer, eu acho. Quer dizer, acho não, né? Nossa, velho. Ele errou ali. Morri. Kioma não brinca não, qual o problema? E aí, Denise Mara, beleza? Ah, rapaz. Só que eu não sei como é que vai ser a minha dedicação, cara. Eu acho que eu vou manter mais ou menos no mesmo esquema o Street Fighter, assim. E aí, Denise, como está você? Você é do meu Kokoro. Te vejo nos meus Yume. Ah, só as otakadas. Otakada reunida. Não acredito que isso pegou. Mano, impossível acertar o Kiyoma naquilo ali. Puta que meu paralho! O tamanho dessa porra! Nem saber, velho. Três frame, velho. Três frame, entendeu? Ó, todas as lutas começam com o Kioma acertando uma rasteira forte em mim.
Partiu. Ah! Filha de uma puta! A tomar no meio do meu cu, Keoma. Isso nunca. Esse é o tipo de coisa que acaba com a... Filha da puta. Ah, rapaz, vai tomar um V-Trigger, véi. Vai querer tomar um counter hit? Denise Mara, me leve pra casa. Será que eu consigo? Acho que o meu PC não aguenta mais, galera. Eu ia tentar abrir um Spotify aqui, véi, mas é capaz de eu derrubar a live pra gente ouvir algum bagulho, entendeu? Valeu, Zlatan, grande Zlatan, véi. Um dos melhores jogadores aí de Street 5, acabou de seguir o canal. Monique Coelho, Sarda, você disse assim. Não é isso não, Monique, só pra saber se eu tô achando quem é você, é você. Eu conheço você pessoalmente, não conheço? Ai, ai, o meu corpo está falando, Sarda, você é gordo. Aqui, ó, reversal. Nossa, velho. Mano, Kioma não pula, velho. Ele vai sair, ele vai me agarrar. Ele vai sair, ó. Ele vai dar um combo, daí ele sai do canto, aí ele troca. Mas ele pular pra sair do canto? Jamais. Ó, vai... Aí, beleza. Ele vai tirar, se tirar daqui. Sei de nada, pessoal, não sei de nada, sou um garoto inocente. Puta que meu paralho, velho. Oh, o cara acerta isso a cada eclipse em mim, velho. Oh. Eu acho uma falta de respeito do caralho do Keoma comigo enquanto amigo. Por isso que ele dá essa porra aí, porque é difícil pra cacete de sair, ele tá ligado. Tomei mal uma vez. Então, eu tô achando que é... Eu tô confundindo a Monique. Eu só quero saber se a Monique é a Monique do Resident Evil. E aí, desvoador, beleza? Boa. Ai, filha de uma puta de um Keoma, véi. Mano, ele me agarrou, esse pau no cu do caralho, porque ele sabia que... Desculpa aí, véi, hoje eu vou xingar mesmo. Porque ele sabia que o bagulho não ia pegar na animação, véi. Eu fiquei só esperando ele apertar botão pra tomar o bagulho, véi. Oh, valeu, desvoador, eu tô meio sumido mesmo.
pariu, velho. Foi mais fake bater na mãe essa rasteira, velho. Eu queria explicar um negócio pra vocês de como que o Kioma tá acertando tudo isso em mim, cara. Ah, o moleque é muito bom de botão, velho. Valeu, N5 TG. Valeu, N5. Foi 10-1 ou 10-2, eu acho, o desvoador. Foi um cacete, cara. Só revelou a fraude que eu sou nesse jogo. Mano, que homem é muito bom, velho. Mano, ele não trocou de lado, eu noiei ali. Morri. Vai pegar? Pode, vai pegar. Desvoador, é assim, ó. Eu faço parte da organização do Treta desde o segundo evento. No entanto, nos últimos 2 anos, eu tô um pouquinho mais afastado, tá? Eu ajudo na organização. Mas, no entanto, eu posso te informar tranquilamente a sua pergunta, tá? A primeira coisa que eu queria falar é que eu assisti um pouco da sua live esses dias, eu li a descrição e eu vi que você é formado em cinema. Isso muito me interessa. Podemos fazer alguma coisa relacionada a jogos de luta. Hã? Vamos trabalhar juntos? A outra coisa é que a questão do Urien tá dependendo de aprovação da Capcom, tá? A gente vai ter uma resposta da Capcom em relação a isso. Na hora que eu preciso do bagulho. Tomei no cu? Tomei no cu, né? Tomei no cu. Ai, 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 ai. Isso é Street Fighter. Street Fighter é um jogo pra se divertir. Sarda, você se diverte? Me divirto muito jogando Street Fighter. Como que você se diverte? Eu gosto de tomar pau. É isso que eu gosto. Eu gosto de ficar sem jogar. Perfect KO. Achei que não ia matar ali, cara. Quase que eu fui pro reset. Mano, nunca faça isso, Sarda. Tomei? Boa, moleque. Puta, que botão, velho. Que botão.
A Noinger, o Marvel não é pra mim não, cara. Denise, você acabou de descrever a minha vida. Você acabou de descrever a minha vida, velho, no Street Fighter. É isso, eu aperto coisa para um caralho e nunca sei quando parar. Ô, Monique, desculpa, eu não consegui ler. Vou ler sua resposta lá. Pode ter certeza, que uma vai vir agora pra fechar o carro, né? Mano, não sei porque eu tô tentando apertar esse botão depois. Se eu tô tomando... Caralho, velho. Ah, esse round aí. Deixa eu ver a resposta do... Monique. Conheço não, só... Ô, louco, será que eu te dei taunt? Porra, Monique, muito obrigado. Desculpa se eu dei taunt, eu era um outro homem. Mano, como que eu faço que eu não sair do canto? Ó, eu quero prender ele aqui e ganhar a luta. É isso que eu quero. Como é que eu faço? Primeiro que eu não faço isso, né? Morri. Cadê o comentário da Monique? Eu perdi. Pô, muito obrigado, Monique. Sério que aconteceu isso? Mano, eu tomei a segunda vez que tomei de cama. Monique, muito obrigado. Deixa eu ver se eu consigo ler seu comentário. Desculpa que eu não li. Sério mesmo que você me conhece desde a época que eu jogava Diabel no Street Fighter 4? Meu, isso faz 2009, velho. Isso foi em 2009. Yo, is this for real? Hey, Kev. O Daiminion tá aqui? Yo, Kev, are you here for real, man? If you're here, thank you so much for dropping by, man. Not sure how you found out I was online, but thank you, man. You're the best, man. Thanks for the support. Help me out, Kev. I'm not playing that much, and I'm just getting... I'm just getting destroyed, okay? This is what's happening. Ah, okay, man. I was a little freaked out that it was you. Thanks a lot for being here, man. Thanks. Did you move yet? I've never remember which city you were living in. I'm just gonna tell the guys you're here, okay? Pessoal, Daiminion tá aí. Quem souber falar inglês pode ajudar ele aí. Com o evento. Quer dizer, com a partida. Just a second, I'm a little focused, okay? I'm a little out of focus, that's what's happening.
Yeah, Kev, I'm getting destroyed by Kayoma here. We're having treta this weekend. Oh, I'm dead. I'm a little freaked out, even by playing Kayoma, and also because you're here. Thanks a lot, Kev. It's been a while since we haven't talked to each other. For Roma, you know, for Roma, you know, Vítima, right? You still remember Vítima? Juro que foi assim, do nada, um Abel arrasador com as 4 mil. Pô, brigadão, Monique, fico feliz. For Roma is what you get when Kayoma is smashing, that's it. Kayoma, eu acho que você tá assistindo ainda, eu queria falar o seguinte, Kayoma. Você tá todas as partidas começando me dando uma rasteira forte no meu... soco forte abaixado. Isso pra mim é um desrespeito. So Kev, so every round from this set, Kayoma is starting by sweeping my crouching hard punch like every single match. It just goes to show the control that he has over me, okay? Every single match. Round one. Fight. Caramba, Kayoma, você tá praticando faz 11 horas. That's right. That's right, Daiminio. That's right, Kev. Oh. That's perfect. That's perfect, Kev. Daiminio tá sabendo do rolê, galera. Nossa, velho. Ô, oh, louco, velho! Ô! Oh. Ô, oh, pai! Ô, oh, pai! That's the only Portuguese you need, Daiminion. Nossa, olha a distância que isso pega. Nossa senhora. So Kev, how often have you been practicing? Like ever since I started streaming now and then, I haven't been practicing that much because I've played some Overwatch and stuff like that, and also because of ARMS. So I'm trying to get to like an acceptable like for some people level, but I haven't been playing that much. I should have been playing a lot more, and definitely I've not been practicing. I've just been playing. It's been a while since I go to training mode or checking setups. That's the only reason I play Rashid, Kev, because he looks so damn fine, so damn cool. Thank you.
God, I cannot believe that reach. Ah! Ah! Thanks, Daimini. Thanks, Kev. I practice a little bit. But they've been discovering like a whole lot of setups for Rashid, and I haven't been into that yet. Capoeira. Ah, ok, uma. Oh, I cannot believe that hit. I'm not playing from the heart now, to be honest, I'm a little. Tô meio assim, entendeu? Que o Darmino tá aí, tá ligado? So Kev, a friend of mine here from Brazil, saying that for someone who doesn't practice, was like the most polite way for telling me that I suck, you know? They're like, yeah, you suck and you're playing all right, but I'm a gentleman. E aí, Kurt Cobaina? Oh, valeu, cara. Obrigado. For Roma. Valeu. I'm really bad at shimmy, Kev. Not gonna kill. Vai matar. Morri? Não! Não, velho! Vai tomar no cu desse Keoma, filha de uma puta! Ah, meu Deus do céu! Uma muito boa noite a todo mundo que tá aqui. Valeu aí os últimos seguidores, W Django, Bruno Gamer e Zlatan. And thanks a lot for Kevin for stopping by. If there's anyone else who speak English and, and it's in the chat, thanks a lot for being here in the live here. My name is Sarda, I'm from Brazil. I'm getting fucking beaten by my friend Keoma here. And but I think that's how it works, huh? Round one. Eu tô tentando dar chute fraco em todas ali, não adianta. Nossa! E aí, Brunão? Velho, ô meu caralho, viu? Round two. Fight.
Não adianta querer punir ele. Ah, me matei. I just killed myself. That's totally negative. E aí, Brunão, beleza, velho? Ô, Brunão, beleza, velho. Boa noite. Muito obrigado a todo mundo que tá aí. We need a tutorial for you, Kev. How do you stop sucking? Round one. Fight. Não. Não. Não era isso, velho. Não era isso. Não era isso, velho. Ah, I'm dead. I'm gonna stun. Oh, I'm still alive. Ah, ele apertou o botão, véi. So, Kev, I'm not sure if you know. Do you remember Thomas Proença, a bookman from Brazil? I'm not sure if you remember him. He's playing nowadays as Brolinho. Not sure if you watch him. He's playing Ekali. He was a player here. He was in the tournament that you were here. Do you remember him? E aí, Paulo, beleza? Grande Paulo CDZ. O melhor Paulo, né? Caralho, viu? Try to mash it out. Couldn't. Not only that, Kev. He's going to ESL in New York, and he's already qualified for CPT. The number of points that he reached, he is the best Street Fighter V player in Brazil right now. Like that, I think it's hard to find someone who would disagree with that. But he just went to Chile this weekend in the tournament that Tokido lost to Jiwa, and he got as many points as he needed. To qualify. Pew, pew.
That's how you get counter hit. Yeah. From what everyone is telling, even if he doesn't win anymore, and from how the CPT is working right now, even if he doesn't win any tournament, he already has enough points to be during the finals. So Brazil is getting three players in three consecutive years in the Capcom Pro Tour. Akiro, sem dúvida alguma, ele é o melhor jogador. Sem dúvida alguma. Nunca usem chute forte em pé. Yeah, he's in CPT. And he'll be at ESL, so I think he might get a top 32 or something like that, not sure. To the qualifiers, to the Brooklyn Bleeddown. So he'll get some more points. Just hope he gets it. I fucking hate carrying sweep. Ah, and I'm dead. Tô morto, velho. Ah, era. Ei, Paulo, beleza? Quando eu vi ele jogando, meu pau endureceu. Precisa disso? Precisa bater tanto? Calma, garotada. É isso aí. Muito obrigado aí, Kurt Cobaina, pelo follow. Valeu, João Pedro. Acabei de ver a mensagem aqui. Valeu, galera. Muito obrigado aí, Paulo CDZ, o Vander. Big boys don't cry. Eu sempre... I will always cry, Denise. I'll always be crying. Eu vou começar a falar só inglês, praticar meu inglês. Hein? Meu inglês tá muito ruim. Mano, eu vou noiar esse chute fraco, igual louco. Quando eu fizer esse setup. Dá um tempo ali. Não acredito. É, Paulo CDZ, hoje vai ser difícil ligar o sétimo sentido, viu? Do you watch Saint Seiya, Kev? Have you ever watched Saint Seiya? Do you know? Japanese cartoon? I almost just dropped my arcade stick. Round one. Fight!
É isso aí. I just don't know how to shimmy. Knights of the Zodiac? Do you know that the knights, the golden knights, they have what they call in the anime the seventh sense. So people are saying that I need to. But there is no seventh sense in Street Fighter. Only practicing, only hard fucking work. That's what exists in Street Fighter. If you don't put practice in, and if you don't put hard work, this is what happens. You get crushed. Eu tentei correr, I tried to run. Kev, you can only believe me, but don't put... I thank you if you believe me, but don't put money on me, okay? Don't put money on me, because that's not gonna be a good way out. Kev, I have a question for you since you've been playing. You are an experienced player. So, do you think, for example, Keoma is really methodical, you know, with his practice. I used to be like that as well, like when I was playing. I was so methodic, but now I, like, with work and with trying to play everything because I work for a gaming site, I try to play a lot of stuff, so I've just been playing, you know? I'm not being... Practicing methodically. Just a second, because it's... So do you think there are some types of players that they just play and they get some tips? Or do you think that it's necessary to, like... For example, Keoma, he has a PC, I play on PS4, so he uses those, that was so obvious. He used that FA2 and everything, and he checks the hitbox and the hurtboxes. I used to be like that as well. But do you think there is a place for... I know that not practicing methodically is something, it's not recommended, but do you think it's possible for a player to play a lot and try to learn by his mistakes, like in a hard way, in a... I'm trying to express myself, but it's hard. That's it. Not sure if it's gonna continue. Keoma has been playing for 11 hours straight. You lose. So I think he's gonna stop for a little while now. I think right now... I agree. I think right now both are necessary to be highly competitive. Totally agree. Ah, okay. Keoma's gonna continue. But he just told me he played for 12 hours today. Maybe not hitbox. Yeah, frame data, I think, as well.
Okay, I'm just gonna switch it up to Alex. I think it's gonna be the last set of the night. Guys, I'm trying to practice a little bit of my English here, like getting the chance of Kev being here. And if anyone wants to me to translate what I'm saying, but I think most of the guys that are on the stream right now, they get what I'm saying. Mas eu vou falar os bagulho em português também, irmão. Entendeu? Tune. Yeah, but not sure how the numbers are there, Kev. I was there for Evo and I saw how big it was. But here in Brazil, the numbers are not following. Like, treta, we're gonna have a whole less number of players since the edition from the previous years. Not the year before, like last year wasn't that big. But the year before that, it was nice. Cara, agora tem que mudar totalmente o jogo, né? Estamos com o Alex aqui. So Kev, someone in the chat said that since I'm practicing my English, I need to ask you how much are the tasty sands in the US? I'm not sure what he means. Sai brosa, velho. Sai brosa. Eu não sei perguntar isso em inglês. Ah, entendi. Eu não faço ideia como falar isso em inglês, cara. Pessoal, muito obrigado a todo mundo que tá assistindo aqui. Meu nome é Guilherme Sarda. Tô aqui treinando um pouco de Street Fighter essa semana. Afinal de contas, no fim dessa semana, no sábado e no domingo, nós temos o Treta Championship aqui em Curitiba. Um dos maiores torneios de Street Fighter do Brasil. Que teremos transmissão. Valeu, desvoador. Cara, bora mesmo, cara. Eu adoraria que a vida me permitisse fazer mais coisas de jogo de luta. Caralho, viu? He was asking a really hard question for me to translate to English. That's what it was, Kev. Yeah.
aí, Marcelo Pedroso, seja bem-vindo. E aí, já tem inferno, beleza? I'm definitely dead. How is that? When everyone says starting to practice English here in Brazil, Kev, sometimes people were asking you like, so say like the most crazy word, like, so they are asking you, what is the price of the sand that is using in the tennis courts, like where Roland Garros, that French tournament is... is held, you know, that red sand. That work? Oh, I backdashed. Round two. Não acredito que acertou os três. E aí, Ácido, beleza, galera? Tudo certo? Sejam bem-vindos. É isso aí, é isso aí. I will lose to any character. That's my specialty in this game. Ó, oh, o Tauan é aqueles cara, tá ligado? Manjador. Não, o Alex não é porque é homem. O Alex é o personagem. Sou analista de sistemas. Podemos ver aqui que o Alex, personagem... Aí foi demais, né? Aí foi demais, né? É, estou vendo aqui, nós da família Martins temos uma longa experiência de analisar personagens. Kioma
podemos ver claramente que o Alex é um personagem que vai contra, né, os critérios do Keoma, pelo que podemos ver do seu jogo nos últimos anos. Que homem escreve e joga, você viu, velho? Ah, o que homem ele já sabe quando é nóio. Aqui ele não sabia. Aqui ele não sabia. Estamos aqui vendo o nosso programa de hoje. Pegou? Nossa, moleque! Nunca tentei, Tauan. A Karen não é pra mim, segundo os analistas Martins. Ah, esse é o boneco. Esse é o boneco. This is the character. He gets hit by the hurricane, and then you think that, well, every time that it gets hit by the hurricane, it's gonna hit the super. But no, you try to do the super, and the character just drops. Ai, ai, ai. E aí, Marquinhos? Quero ver, Denise. Cola pra mim, por favor, qual foi a resposta? Boa, moleque. Ah, era só ter doia. Fiquei com medo de noiar ali, cara. Denise, manda por favor a resposta.
Obrigadão, galera. Obrigadão pela companhia de todo mundo aí. Estamos chegando a 100 specs hoje, hein? Hoje eu me empolguei, hein? Eu nem poderia estar fazendo live até esse horário. Ah, esqueci disso. Boa. E aí, Firmação, tudo certo? Essa do Keoma foi sinistra, hein? Sinistreira, hein? Sinistreira, hein, Brasil? Que até que mundo, rapá. Entendeu? Entendi. Fala aí, Acusards, beleza? E aí, Felipe Júri, tudo certo? Mano, agora que eu vi que eu perdi 4 seguidas já. Errado isso. Caramba, que doideira, Noinger. Não acredito, velho. Final round. Fight. I think I'm dead. Boa noite, galera. Muito obrigado, velho. Eu nem acredito que todos vocês estão aqui. Muito obrigado por todo mundo que tá aí. Agradeço de coração. Se você não conhecia a live ainda, meu nome é Guilherme Sarda. Trabalho para o Tecmundo, para o Tecmundo Games, produzindo conteúdo de tecnologia e sobre videogames. E de vez em quando eu jogo um Street Fighterzinho com meus amigos aqui, de leve. Se você não seguiu o canal ainda, eu peço que você siga. Nos últimos dias eu tenho jogado Street Fighter V, Overwatch e Dark Souls 3. Fight.
achei que não ia dar pra pegar. Não temos bot. Did you get what I was saying, Dominion? I was just telling people who I am and the thing, what we do with the stream. É, mais do que óbvio, né? Ai, ai. How the hell is Kelma playing for 12 hours straight? It's like... Round one. Thanks, yes. Thanks, yes, Mano. What? Kyomu's on fire now. I studied French for like 1.5 years, but I forgot almost everything. I'm just trying to get in, that's how he beat me. Getting hit by neutron jumps every time. Ah, entendi, Vander. Eu ia navegar enquanto corria a vaca. Pede, moleque. Cara, é o primeiro que eu acerto desse Kyoma hoje. Ah, esse é o Kyoma, né? Filha de uma puta! Filha de uma puta! Ai, meu Deus, velho. O cara só toma, velho. Os bagulho, velho. O cara defende tudo os overhead, velho. Ah, vá tomar no meio do meu cu, velho.
I hope you don't understand any of this, Cap. Round one. Fight. I cannot backdash against him. I'm dead. Ô, Asir, tomar no seu cu. Low tier, got my ass. Valeu, Léo. Valeu. Obrigado, seu Tomar. Só nos... João Victor, já joguei contra a Karim do Keoma hoje, tomei pau. Kevin, I'm not sure if you saw there, there's the VAE. It's really hard to do, but the VAE option select, I think it's a true option select in this game. With Rashid in the corner, using the crouching hired punch followed by the V skill. Not sure if you've seen that. Have you seen it? Pretty sure you saw it. But if you're not... got me. Ah, that was not what I was trying to do. It's really hard to do that. Okay. Alright.
Okay, so we did this thing in the stream here, Kev, which is a character highlight, which is at one point in the stream, I try to let go of the stick so that the other player can show, like, show the character, how it works. That's what we do here, you see? Né, galera? Tô contando aqui pro Daiminion, né, esse esquema que a gente faz, né? A gente faz o highlight do personagem, né? Em algum momento da live eu largo o controle, tá ligado? Aí o cara assiste, né? Valeu aí. Os followers... Puta, eu dei rematch, né? Shang Zord, Michel e Guilherme Vieira. Além do Jay. That was a really good exhibition. Okay, I wanna know how it works here in the stream. Cara, deve ter muita coisa negativa dele aqui que eu não tô punindo. Sabe, cara, quando é o Noi. Você é louco, cachoeira. I think this is gonna be the last one. This is one of the longest streams I've did quite a while. Essa foi uma das lives mais longas, hein, pessoal, dos últimos tempos, hein. Obrigado a todos os novos seguidores que estão aí. Vamos ligar o modo. Da vitória. Cara, tem que dar um médio ali. Nossa! Parede de botões. Wall of buttons. Valeu, valeu, Asir.
Também um pouquinho por causa disso. Morri. I'm dead. É isso aí, galera. Vamos terminar a live aqui hoje. Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Muito massa mesmo. Fazia um bom tempo que eu não fazia uma live tão longa, né? E... deixa eu agradecer o que eu amo aqui. E agradeço de coração. Tá ótima, Denise. Kev, thanks a lot for dropping by. I really appreciate it. It was really nice having you here. I played. This was one of the longest streams that I had for quite a while. I've been playing since 9, so I've played for like 3.5 hours. I really should get to practice this week. I'll be trying to do some live streams during all the week this week, guys. So, stay tuned. I was trying to practice. I was getting all beaten up by all my friends here. Muito obrigado, Kioma. Valeu todo mundo. Galera, eu vou dar uma treinadinha. Eu queria agradecer a todos os novos seguidores aqui hoje. Infelizmente, as notificações não estão ativadas. Thanks a lot for the love, for the follow, Kev. E eu só queria lembrar pra vocês que eu peço desculpas os dias que eu não jogo Street Fighter, né? Eu sei que a galera pede muito, né? Será que eu deveria só jogar Street Fighter, né? Só jogar Street Fighter, me dedicar? Mas não, eu preciso jogar outras coisas no game, galera. Eu joguei muito Street Fighter por muitos anos e conquistei bastante coisa, mas nos últimos anos eu conquistei algumas outras coisas jogando, jogando outros jogos também recentemente. Beleza? Thanks a lot, guys. Have a great night, have a great evening. Hope you guys are doing all fine. I really appreciate it for all the followers. Muito obrigado, pessoal, por todos os followers. Tenha uma boa noite pra todos vocês. E agora a gente chama ele, entendeu? A gente chama ele pra finalizar. O Alex Murphy. Ele mesmo. Como é que é? Good night. Thank you for your cooperation. Good night. Thank you for your cooperation. Good night.